agradecer ao CDH, agradecer à Prefeitura de Nova Iguaçu, na pessoa do vice-prefeito e a todos que estão aqui, e dizer que essa semana foi uma semana dura para a gente, né? Mais de um ano, né? 13 anos do fato que aconteceu aqui há 13 anos atrás, que foi a chacina da Baixada. 13 anos que aconteceu a chacina e foi muito duro para nós essa semana. Mas nós estamos aqui hoje, e eu quero deixar bem claro, não somente para olhar o que aconteceu há 13 anos atrás e falando das 29 vítimas que morreram naquele dia 31 de março. Esse memorial é muito mais para nós, né, hoje, enquanto rede de mães e familiares de vítimas de violência. Esse memorial é para dar voz aos mortos que não têm voz na Baixada Fluminense, né? Jovens, negros, pobres de comunidades e periferias que vêm morrendo a cada dia na Baixada Fluminense. Né? Todos os dias nós vemos jovens, mulheres, crianças, homens, vítimas dessa violência aqui na Baixada. A gente sabe que isso acontece no Rio de Janeiro como um todo, mas esse é o nosso território, esse é o lugar que a gente mora, esse é o lugar que a gente vive e esse é o lugar que a gente tem que cuidar, né? Esse é o lugar que a gente tem que acolher, que a gente tem que amparar e é esse o objetivo enquanto construção da rede de mães e familiares de vítimas de violência. Esse é o nosso objetivo. É acolher, é amparar, é apoiar e dar voz a quem não tem voz. A famílias e mães vítimas dessa violência que perdem seus entes queridos todos os dias na Baixada e que infelizmente ficam com o choro engasgado, que ficam com o coração apertado e que simplesmente não tem voz para falar, nem para colocar para fora, nem para desabafar. Então esse memorial é mais uma ferramenta, como um documentário e como muitas outras ferramentas que nós, mães e vítimas de violência, usamos para poder dar voz a esses mortos, né? Que isso é uma coisa que para muita gente não tem importância, mas para nós que vivemos essa violência tão dura, sabe? Uma coisa que machuca tanto e que dói tanto, e em 13 anos essa dor não passou e não vai passar nunca, a gente sabe o quanto que é difícil, né, conviver com a dor de perder um ente querido, a dor de perder um filho, um neto, ou seja lá quem for, até um amigo, nessa violência que todo dia tá nos confrontando. Então, esse memorial para nós é importante sim, porque é um símbolo dessa luta, é um símbolo dessa resistência, é um símbolo de dar voz a essas mães e familiares, a esses mortos que se foram. Eu agradeço a todos a presença. Eu acho que, mais uma vez, o grupo de mães e familiares vem demonstrando a sua superação e, mais uma vez, mostra que é possível, sim, transformar luto em luta. E muito obrigada. Eu agradeço.